de moral não me faça rir. Vamos, mostre minha real força dos Cavaleiros de Ouro, da qual você falou. Ah! O que houve, cara? Não há saída do vale da Ventania Negra. Prefere cair no fundo do poço ou ser despedaçado com meu golpe? Só há uma escolha. Sinta a destruição máxima! Radamantes, não é à toa que pertence ao grupo dos três juízes, os mais fortes entre os 108 espectros de Hades. Já é tarde para perceber a diferença de nosso poder. Morra, Canon! Mas o que foi isso? Meu corpo não se move! O golpe que apliquei agora há pouco em Lune apenas faz as pessoas terem alucinações. Mas ele nem se compara a este lendário golpe, o Satã Imperial. Quem é atingido por ele só volta a si quando matar a pessoa que eu determinar. Agora faça encontrar com Hades. Não me diga que... Você pretende me fazer matar o Imperador Hades com as minhas próprias mãos? Isso me pouparia tempo e me ajudaria muito, mas não se preocupe. Com esse golpe, apenas estimulei o seu sistema nervoso central e dessa maneira o deixei imobilizado por alguns segundos. E agora eu vou aplicar o meu golpe. Já tá aí, Imperial! A senhora Pandora exigiu que o senhor fosse imediatamente ao Cocytus. Que absurdo! Devemos dar prioridade ao extermínio dos cavaleiros que invadiram o mundo dos mortos. Sim, senhor. Mas tenho a impressão de que a senhora Pandora está começando a ficar impaciente. Ah, está certo. Não precisa se preocupar. Ficaremos aqui para acabar com o Canon e logo alcançaremos os... Não façam isso! Tem centenas de vocês seriam capazes de acabar com esse homem. Canon, acertaremos as contas da próxima vez. Então, irá se render? Ou pretende lutar contra todos nós e morrer? Isso significa que vocês não vão dar ouvidos ao conselho de Radamantes? O quê? Mesmo que venham centenas de vocês, será inútil. Quem tiver amor à vida, que saia daqui. Imbecil, vai se arrepender. Tente acabar com a gente, se for capaz. Veja uma imagem das estrelas despedaçadas.